Bem-vindos ao Play the Game, aqui é o Pena e hoje eu vou continuar a parceria com o Shin Reviews e continuar a jogatina do Getsu Fumaden, Daimon. Dessa vez, como eu não consegui fechar na última partida por causa que eu tava usando a Rengi, que tava muito fraca, eu vou tentar fazer a conquista do Unwavering, que você precisa fechar o jogo só usando as armas iniciais que se encontra na base. O detalhe é que como elas mudam toda vez, né, pelo menos a primeira é uma espada, mas a outra é sempre aleatória, eu não sei o que vai vir, né? Só que eu vou jogar na primeira dificuldade, porque jogar na terceira dificuldade, que é a que tá liberada até o momento, não vai dar certo. Aí, vamos lá, a espada sempre vem. Sério que me veio isso daqui? Eu não sirvo pra isso daqui. Ela é forte, mas eu não presto. Vamos ver se eu consigo melhorar alguma coisa das armas. Eu vou melhorar também esse daqui, mas não sei se eu vou usar. Eu sou péssimo pra esse tipo de arma. Não, provavelmente eu vou ficar focado na espada. Tem outras conquistas que você precisa fechar sem usar espírito, melhorar cada um dos pontos específicos ali de arma principal, sub e de vida, só que no momento eu não vou tentar fazer isso. Eu quero tentar fazer isso daqui agora, porque enquanto ele só está liberado até a terceira dificuldade, o personagem não tem como ficar muito forte, porque depois os personagens ficam bem mais fortes, né? Porque quando você vai evoluindo, aí o desafio diminui. E eu também não vou ficar nem relando nesses negócios de arma pra quebrar, pra conseguir material, pra não arriscar de ter algum vídeo ou algum tipo, né? E eu também vou enrolar aqui. E tem uma outra conquista que eu não lembro o nome agora, você tem que fechar o jogo em 30 minutos. Se eu vou conseguir nessa janela é outra história. Né? Vamos ver até onde eu chego, né? Os baús eu vou tentar pegar. Por causa que pelo menos as almas que vem ali, pode vir no caso, né? Vai me ajudar bastante. Mas esses armas eu não vou nem virar nelas. Se tivesse vindo uma espada dupla pra facilitar a transformação em demônio, seria muito melhor, né? Mas eu acho que essa sorte é muito bom. Esse desafio eu vou enfrentar porque eu não vou dar muito sucesso. Mas aí vale a pena. Dá pra poder melhorar o personagem, então. Vamos lá. Sim,
tá vendo? Eu não tô muito afim de perder a partida toda. Essa partida não vai melhorar nada. Vou melhorar até pelo menos a espada. Eu não vou por aqui que eu não gosto de enfrentar a pontapé. E essa aqui ainda não tá liberada. Vamos pra cá. É de não criar, que não tá nem mostrando. Só tá mostrando o chave, não tá mostrando o nome da chave. Quando eles já terminarem de fazer a tela, mostra o nome do item. Você precisa pra liberar ele. Normalmente essa tela aqui eu fico indo e voltando pra tentar achar tudo, mas eu não vou nem tentar dessa vez. Pelo menos nesse nível 1 aqui, bem mais fácil, de novo fica vindo muito mais legal. Ele volta para a plataforma mais perto depois. Então você não perde a chance de pegar o item. Pelo menos eles testaram a tensão. Minutos? Tem até chance, vai saber.
Você não fica muito perdido na terceira e na quarta tela? Até dá. O duro é que as últimas telas são muito bagunçadas. Básico dele. Beleza. Essa daqui é muito chata, então vou fazer isso daqui. Eu não gosto de enfrentar o Fujin e o Raijin. São bem chatinhos de enfrentar. Yeah.
Pelo menos esse chefe não é muito difícil. Já facilita bastante minha vida. Eu acho o caminho rápido nisso daqui, que essa parte é muito. É um labirinto bem chatinho. Aqui eles fizeram na maldade.
Deixa eu ver. É, vou voltar já, porque eu tô vendo que eu vou ter que fazer a partir daquele ponto onde que eu entrei. Tem uma outra, deve ter uma outra entrada mais pra baixo. Sair nessa aranha, porque sem as armas de suporte geralmente vai ser bem difícil usá-las muito pra matar os monstros que aparecem aqui. Guardado para criar pote, porque eu vou gastar pelo menos uns 2 ou 3 nessa batalha, mas tudo bem, hein? Falha no planejamento. Aí eu sinto mesmo, que esse aqui eu vou pular.
parte. Eu tenho 10 minutos. Será que vai rolar? O botão para poder liberar o elevador. Então, no caminho errado, não tem Let's go.
Ótimo, peguei o caminho certo. Agora é achar o teleporte. Vou tentar no minuto 70 numa próxima vez. Não vou se isso ficar meio certo. Facilitaria bem a vida de nossas próximas tentativas, mas tudo bem. Não será a última vez que eu jogarei esse jogo mesmo. Eu gostei bastante mesmo, então. Não há problema. Inicial do vídeo de fazer os 30 minutos.
Entender nada, talvez mude o final conforme for, e pelo menos desbloqueou, inabalável agora. Pelo menos essa foi, agora as outras vai demorar um pouquinho ainda. Bem, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Se tiver alguma pergunta, é só deixar aí que depois eu respondo. Obrigado e até a próxima.